A vida é filha da puta, a puta é filha da vida. A puta é filha da puta, a vida é filha da puta. A vida é filha da puta. Só vejo filhos da puta na puta da minha puta, a puta é da puta na puta. A vida é filha da vida, a vida é filha e neto do jornalista da Silva do quarto, equipe do policial tubalista Edson Lima da puta, filha da Pedra, bebê da vida, puta. A vida é filha da puta. Meu do seu corpo, sua vagabunda, vagabundo, carabunda, cara, vai se fuder, seu, vai se fuder, vai se fuder, vai se fuder, vai se fuder, no tua cu. Você ficar comentando essa porra, eu vou comer seu Deus, sua arrombada. Você tá brincando? Você tá cortando minha vida aqui, tio? Qual que é a ferida? Bunda. Fala pra mim, ô. Welcome to Ace Rodney Talks for the Superstars. Tonight, guest, the incredible. Quanto mais as pessoas convivem, mais elas têm chance de cagar uma perto da outra. Você pode não falar que você vai cagar, mas a pessoa vai saber porque ela vai. Folha nervosa. Englisch ist mein Lieblingsfach, Lieblingsfach. Was ist dein Lieblingsfach? Englisch oder was? Turnen ist mein Lieblingsfach. Meu nome não é... Para stare spese tale, deixando mina pa. Dok man pelo problema, la vi mamma i paga. Tudo tranquilo? Meu nome é Clitóris foda do caralho. e a gente vai trabalhar com a Clarispecto. né, física. A gente tem aí umas aulas pra gente fazer Porcaria nenhuma. e já pedindo desculpa pelo braço. Isso aqui é quando a gente faz Explodir a minha xota com a sua piroca. A nossa aula de hoje é sobre É filha da puta. Puta vida. E agora pra desligar essa Da puta, a puta é filha da vida. churras, controle remoto A puta é filha da vida. Vagabundo, A vida é filha da puta. A puta é filha da do quarto baterista, neto do jornalista. filha da Deus, caralho, vai se viciar. Aqueles que nascem papá, para sair, eles caem. Mandem para lá, vida, lá vem papai e vaca.
Eu sou Pedro. Thank you.